Bom dia, boa tarde, boa noite a todos os motards e companhia que nos seguem. Hoje vou fazer um vídeo diferente. Vou fazer um vídeo para tentar ajudar e tentar explicar as funcionalidades do equipamento motard. Numa das coisas que eu mais ouço a dizer, uma asneira, entre aspas, que é sobre as membranas impermeáveis, mais propriamente o Gore-Tex, que é a membrana mais famosa a nível de impermeabilização. Em primeiro lugar, quero-vos dizer o seguinte. Isto são umas calças de fato de chuva. As calças normalíssimas, de impermeável. Isto é uma membrana impermeável. Isto é uma membrana impermeável de um casaco da Lobo. Isto é uma membrana impermeável e respirável. E aqui está logo a primeira grande diferença, é que com isto não respira. Isto faz ressoar por dentro, porque não é poroso, não deixa respirar. A membrana impermeável dos casacos, das luvas e por aí fora, por norma, e quase todas elas, são respiráveis. A grande diferença está no seguinte. Isto é uma membrana de um casaco da Lobo que custa 149 €. Um casaco com membrana em Gore-Tex custa 400, 500, 600, depende dos modelos. Portanto, a grande diferença no preço está na membrana, porque o Gore-Tex é um material que é muito caro e o que é que o Gore-Tex tem de diferente em relação a uma membrana normal? Pondo as coisas de uma maneira muito simples e sem qualquer base científica, é mesmo por simplificar ao máximo, digamos que eu viro. Para esta membrana, eu despejo aqui um copo de água. Ao segundo copo de água, a água vai passar, porque esta membrana, ela, não se consegue ver no vídeo, mas a gente percebe pela textura dela, que ela é porosa. Porquê? Que é para ser respirável, não é? A água, concentrando-se a um certo patamar, a um certo nível, a uma certa quantidade, acaba por contrariar os furinhos, os microfuros que a membrana tem, e que supostamente é para deixar sair o ar, mas consegue contrariar esses microfuros e passar para dentro. Portanto, como eu estava a dizer, eu aqui viro um copo de água, ao segundo copo de água, a água vai passar. Uma membrana em Gore-Tex, vira-se o primeiro copo de água, o segundo, se calhar só ao terceiro, ou ao quarto, ou ao quinto copo de água, é que vai contrariar. Porque o Gore-Tex também não é infalível, nada é infalível desde que seja respirável, porque há sempre a permeabilidade do próprio material, há sempre a possibilidade de contrariar. Aqui, isto é um plástico, basicamente, é plástico, não há qualquer parte porosa, portanto, aqui a água não passa porque é uma barreira completamente estanque, não é? Enquanto que a membrana é impermeável, não é completamente estanque. Há umas com mais, outras com menos resistência. Como disse, o Gore-Tex é a membrana mais famosa e por bons motivos, mas hoje em dia já é, até porque a patente do Gore-Tex ficou aberta. Ao fim de X prazo, há patentes que podem ser copiadas. Assim, conversa de leigos é isto. E não faltam agora marcas a usar Gore-Tex com outro nome. Basicamente é assim que funciona. Depois, o que é que eu queria dizer mais? É que, quando me dizem assim, ah, eu tenho umas luvas em Gore-Tex e são muito frias. Claro, o que é que tem o facto de a Gore-Tex a ver com a temperatura? Nada. Nada. Gore-Tex é uma membrana, não é térmico. Gore-Tex é para impedir a entrada d'água. Ponto. Só isso, mais nada. E obviamente funciona como corta-vento, como qualquer impermeável funciona. Não é para ser quente. Portanto, não digam que têm umas luvas, umas botas, um casaco quente porque é em Gore-Tex, porque isso é uma asneira. Ele é quente ou frio porque tem um melhor ou pior forro térmico. E o forro térmico, isso sim, faz toda a diferença. Depois, outra coisa. Vamos supor que esta membrana é Gore-Tex. Isto é uma membrana que fica dentro do casaco, veste-se dentro do casaco, não é? O facto de ter a membrana Gore-Tex não quer dizer que o casaco não se vá molhar e não vai ficar. Não pensem que está a chover torrencialmente e que vão chegar a casa sequinhos, completamente secos por dentro e por fora, só porque têm um casaco que diz Gore-Tex. Não. Isso não vai acontecer. O casaco vai se molhar. O que vai acontecer é que a água não vai passar para dentro. Ok?
mas o casaco, o tecido do casaco vai ficar molhado. O casaco pesa 2, 3, 4 quilos, 2 quilos, vai passar a pesar 4 ou 5. Isso é garantido. Ponto final. Qual é a única hipótese para que isso não aconteça? É terem esta membrana presa ao próprio tecido do casaco. E aí vai impedir o casaco de absorver a água. Que é o que acontece, por exemplo, com este casaco aqui. Que é o Macna, que tem a membrana. Este casaco só tem um forro. Só tem um forro térmico. Porque a membrana impermeável está laminada no tecido. Está presa ao próprio tecido. A gente, se abrir aqui, sente que por dentro há aqui um material diferente do de fora, no interior do casaco. Porque é a tal membrana que está aqui laminada e que não deixa que o tecido fique ensopado. Portanto, ele vai ficar molhado, mas é aquele molhado superficial, porque não vai deixar o tecido ensopar com água. Ok? Pronto. Agora, o que é que eu queria mostrar em relação à questão da temperatura? Isto é uma luva da Lobo, uma luva antiga que estava estragada e eu abria para mostrar. Isto é uma luva que é térmica e impermeável. Ou era. Ela agora já não é luva, já não é nada. Portanto, tenho aqui a parte de fora. Façam de conta que isto é como os casacos, um 3 camadas. Vamos separar as coisas assim. Camada exterior. A camada exterior serve para, a nível estético, e serve para proteção. Ok? Portanto, ela tem aqui as proteções, tem a palma da mão reforçada, blá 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 blá. Depois, cá dentro, tem os dois forros, como nos casacos, 3 camadas, ok? Então temos a membrana impermeável e o térmico. Portanto, se a luva é quente ou fria, é isto que vai decidir. Não é isto, ok? Isto só ajuda como corta-vento, mais nada. E ajuda na parte da impermeabilização. Eu espero, porque a sério, faz-me confusão ver pessoas até com experiência no mundo motociclista e em equipamentos e tudo, dizerem tantas vezes que as luvas Gore-Tex, eu tenho umas luvas de Gore-Tex, são frias. Tenho um casaco, umas botas em Gore-Tex e as botas são frias. Pô, o Gore-Tex não tem nada a ver. O Gore-Tex, o Rain-Tex, o Dry-Tex, o RTX, seja que membrana for, não tem nada a ver com a temperatura. A temperatura vai ser gerida pelo forro térmico. Se o forro é bom, é bom. Se é mau, é mau. Não é? É o que é. Pronto, foi um vídeo, uma tentativa de... Não é querer ensinar nada a ninguém, não é querer mostrar que sei mais que os outros, apenas me limito a informar para poder aqui na loja informar bem os clientes e explicar as coisas como deve ser aos clientes para não irem iludidos a pensar que estão a comprar o suprassumo dos artigos e afinal de contas esse suprassumo também tem defeitos. Claro, tem tudo, tem as suas particularidades. Portanto, eu não estou aqui a querer ensinar nada a ninguém, nem a querer chamar de ignorante a ninguém. Estou apenas a querer ajudar. Espero que assim entendam este vídeo, porque a ideia é mesmo só essa. Tá? Tudo bom, até uma próxima. Fiquem bem. Tchau.